Giro das Paróquias, vamos contar a história da paróquia Nossa Senhora da Glória, que fica aqui em Novo Tacolomi e que vai completar 52 anos. Entre as curiosidades, um baú que só pode ser aberto em 2043 e a igreja só teve 4 párrocos. Acompanhe todos os detalhes a partir de agora. Lucas, a paróquia Nossa Senhora da Glória completa 52 anos neste sábado, dia 15. Conta um pouco da história dessa paróquia aqui de Novo Tacolomi. Muito bem, isso mesmo, a paróquia, nossa paróquia Nossa Senhora da Glória completa 52 anos de muitas belas histórias, né, de evangelização. E a evangelização, né, aqui, né, nessas terras, né, de Tacolomi, né, conforme o próprio livro Tombo, né, registra, né, começa lá pelo ano de 1947, né, quando marca o início da povoação aqui, né, dessa localização, com a chegada das famílias, de seus primeiros proprietários, já fez sentir a necessidade, né, de uma capela, né, para a oração, né, isso lá, né, por volta do ano de 1947. E no ano de 49, então, foi construída uma pequena capela de madeira, tendo como padroeiro o mártir São Sebastião. Até hoje nós temos aqui a imagem de São Sebastião, que recorda então essa feliz memória deste padroeiro. E durante todo esse tempo, né, celebravam então a missa na capela, e foi só alguns anos depois, né, por ocasião, né, da visita pastoral da Sua Excelência Dom Geraldo Fernandes, né, bispo de Londrina, que no dia 11 de maio de 61 foi realizada então uma reunião nas dependências aqui da casa paroquial para a instituição de uma comissão geral de festas, né, para que esta capela, né, de madeira, ainda pequena, né, então no lugar, né, fosse então construída, né, uma nova matriz para a povoação, né, que cada vez, né, aumentava mais aqui, né, por essa localidade, né? Então disse também da possibilidade do lançamento da pedra fundamental, né, aqui da nossa paróquia, da nova igreja, no dia 15 de agosto de 1962. Então daí esta feliz menção, né, 15 de agosto, dia da Assunção, né, de Nossa Senhora. E se bem recordarmos, né, em 62, né, foi apenas 12 anos, né, após, né, o dogma da proclamação, né, da Assunção, né, de Maria, proclamada pelo Papa, né, Pio XII. E assim, né, lançado, né, a pedra fundamental, foi dado início aos trabalhos, onde Dom Geraldo Fernandes, né, no dia 15 de agosto de 1961, foi organizado o pessoal da construção, né, tendo como chefe, né, de obras, né, o senhor Domingos Carlos, né, que ainda, né, tem família, hoje ele é falecido, né, mas tem família aqui em Novo Tacolomi, e sendo substituído mais tarde por seu filho, né, Moacir Ribeiro, né, Franco. Então no início, né, foi um trabalho assim muito intenso, no qual toda a comunidade, né, se desdobrou em auxílio financeiro, né, e também na ajuda braçal, né, para construir, né, o templo, né, o novo templo, que depois, no dia 15 de agosto de 1968, então foi criado então a paróquia Nossa Senhora da Glória, instalada no dia 16 de julho de 1969. Padre, e o nome, por que Nossa Senhora da Glória? Por que foi escolhido esse nome aqui para a paróquia? Então, porque justamente foi criada, né, no dia 15 de agosto, né, e até, né, o próprio livro Tombo, né, toma nota disso, né, dizendo, né, que pela própria criação, né, pelo próprio dia, né, de Nossa Senhora da Glória, então se achou, né, por bem, né, mudar, né, o padroeiro, né, antes a capela antiga, né, dedicada a São Sebastião, e depois, né, como foi criada no dia 15 de agosto, então, dia de Nossa Senhora da Glória, né? Como eu disse, poucos anos depois, né, da proclamação, né, do dogma,
né, da Assunção, né, de Maria, né, que foi em 1950, né? Padre, aqui é uma paróquia que tem essa curiosidade, né? São apenas 4 padres que passaram por aqui em 52 anos de história. Sim. É, então, essa é uma curiosidade interessante, né? Porque em 52 anos, né, de história, né, sou o 4º pároco. O primeiro, né, pároco, o saudoso Padre João Rodrigues Rodrigues, ele era um missionário espanhol, né, que veio então lá da Espanha, na época ainda ajudado, né, auxiliado, né, pelo bispo, né, Dom Romeu, né, Albert, né, no início da nossa diocese. E ele então assumiu aqui no dia 16 de julho de 1969, né, e ficou, né, poucos anos aqui. Mas o povo mais antigo aqui da paróquia, né, recorda, né, muito bem dele, né, das suas andanças aí, né, para a construção também, né, de todo esse prédio, né, seu empenho, né, seu ardor missionário. E o pessoal comenta que mesmo não entendendo muito bem, né, o seu português, né, que ele falava um espanhol assim bem, bem forte, não conseguia muito... muito arrastado, né, o pessoal às vezes não entendia muito bem, mas reconhecia nele, né, um homem de fé, né, um homem desbravador e um padre, né, que marcou, né, sua história, né, aqui na nossa paróquia, mesmo ficando pouco tempo, né, mas, né, marcou, né, positivamente, né, principalmente na construção, né, da nova matriz. E depois, no dia 16 de junho de 1973, assume o padre Pedro Beltrame, né, vindo lá do clero, né, de Botucatu. Então ele assume a paróquia e fica, né, por quase, né, 40 anos aqui na paróquia, né? Também um padre que o pessoal, né, tem muita estima, né, por ele, né, que tão bem, né, fez também pela nossa paróquia. Depois, em um determinado momento, né, veio aqui residir com ele, né, a irmã Aparecida, que os dois, né, faziam um trabalho, né, muito interessante aqui de evangelização, né, até hoje lembrado, principalmente, né, em alguns setores, né, como a pastoral da saúde, e todo o seu empenho, né, evangelizador, né, do padre Pedro Beltrame, juntamente, né, com a irmã Aparecida, né, que ficaram aqui longos anos aqui na paróquia. E em 2011, então, vem o padre José Felipe de Meira, padre Zezinho Meira, que assume também a paróquia com toda a sua simplicidade, com toda a sua capacidade, né, de se inserir, né, no meio da comunidade, de realmente, né, buscar, né, tirar o de melhor que tem da comunidade. E com a sua humildade, né, com a sua paciência, né, marca também positivamente, né, a história aqui na paróquia, ficando por quase 9 anos, né, aqui, né, em Tacolomi. E eu, então, assumi, né, como pároco, né, a primeira paróquia que eu assumo, né, como pároco, no dia 3, né, de janeiro de 2020, né, então, alguns meses, né, que estou aqui como pároco, e já pude, né, descobrir e perceber, né, mesmo diante, né, também, né, desse momento novo, né, da pandemia, perceber uma comunidade ativa, né, uma comunidade de fé, uma comunidade, né, cheia de devoção, e isso realmente tem trazido muitas alegrias também para o meu ministério e contando, né, com o apoio, né, e a oração de todos aqui, né, de nossa paróquia. Isso aqui tem uma relíquia, né, de Madre Paulina, né, que também devido à devoção tanto do Padre Pedro, né, quanto da irmã Aparecida, né, que implantaram aqui uma devoção bonita, né, a Santa Madre Paulina. E em 2018, né, ano, quando completou, né, 50 anos, né, da paróquia, essa igreja, né, foi dedicada e colocada aqui no altar uma relíquia, né, de primeiro grau, né, de Santa Paulina, né, para recordar, né, a presença, né, dessa santa, né, tão querida aqui pelo povo, né, de Novo Tacolomi, mas também essa presença marcante, né, desta grande santa que, né, com, né, as suas práticas, principalmente, né, de caridade, né, levou, né, muitas pessoas, né, e cuidou, né, de muitas pessoas, mostrando, né, o rosto, né, de Deus, né, para todos aqueles que precisavam, né, de um auxílio. Música.
curiosidade aqui da paróquia, esse baú que está aí do seu lado, que só pode ser aberto daqui 50 anos, conta pra gente. Ah, isso mesmo, a curiosidade é grande para saber o que tem de fato aqui dentro, inclusive a minha, né? Mas né, no, em 2018, né, quando a paróquia completou 50 anos, então tiveram essa ideia, né, que eu achei interessante, e que tem né, alguns relatos né, das pessoas né, envolvidas, né, seja na reforma né, da paróquia, ou que fizeram parte né, da paróquia, um jornal né, do dia, né, e outras coisas para lembrar nesse né, dia festivo né, do jubileu né, de 50 anos. Então, em 2018, né, foi fechado, né, lacrado né, esse baú e está aqui para abertura né, em 2043. Né, então, esperamos né, estar todos lá né, para ver o que de fato né, tem nesse baú, né, que com certeza são histórias né, bonitas, marcantes né, de nossa paróquia. Dos títulos, um dos dogmas, aliás, marianos, né, da Assunção né, de Nossa Senhora. Aí conhecemos né, como Nossa Senhora da Glória, né, como Nossa Senhora da Assunção, mas remete né, justamente a este dogma mariano. Na nossa igreja, né, nós temos quatro né, verdades de fé né, a respeito né, de Maria, né, a Mãe de Jesus. Primeiramente, a Imaculada Conceição, a maternidade né, divina, Maria como Mãe de Deus, a virgindade né, de Nossa Senhora e o último dogma proclamado né, da Assunção né, ao céu né, de Maria em corpo e alma. Ou seja, é um título que nos remete então a esta crença né, de que Deus, né, que a Virgem Maria, aliás, Mãe de Deus, subiu ao céu né, de corpo e alma, né, como eu disse. E para nós, né, cristãos, né, o céu né, não é uma realidade, uma esfera muito distante e desconhecida, porque nós temos essa certeza de que o céu né, existe e que o próprio Jesus, ele então né, abre para nós esse caminho né, para o céu. E o que é interessante também é que no céu nós temos uma mãe, né, temos né, Nossa Senhora que intercede por nós, né, que olha por nós. Então é um dos dogmas né, interessantes né, e muito significativos né, para a nossa fé. No céu temos uma mãe. E em 1950, né, o Papa Pio XII, né, através da sua exortação Munificentíssimos Deus, ele proclama, né, juntamente né, com a fé né, eclesial, a fé de toda a Igreja, que a Imaculada Mãe de Deus, né, a sempre Virgem Maria, terminado o curso né, de sua vida terrestre, foi assunta em corpo e alma à glória celestial. Então, Maria foi acolhida né, por Deus, né, a glória celestial, né, em corpo né, e alma. É claro que tem todo um embasamento né, escatológico, que acho que não vem ao caso aqui, mas o que precisa ficar claro para nós, né, que no céu nós temos uma mãe que olha por nós, né, que é a Virgem Maria, né, a Senhora da Glória. Então nós somos convidados né, a contemplar né, nesse próximo dia 15 de agosto, né, dia da Assunção de Nossa Senhora, esta imagem bonita né, de Maria né, assunta ao céu, né, que é elevada né, ao céu e do céu né, olha por nós. Deixemos-nos né, encorajar né, para a fé e para esta festa da alegria. Deus vence né, a morte. Em Maria nós vemos né, justamente esse sinal né, da vitória de Deus né, também sobre a morte. E clamemos né, juntamente né, com toda a Igreja, como sempre né, rezamos né, em nossas orações. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores,
agora e na hora de nossa morte. Amém. Amém! E viva Nossa Senhora da Glória e parabéns pelos 52 anos de existência da paróquia. Gostou do nosso material? Então deixe aquele like, compartilhe esse vídeo para que as informações alcancem ainda mais e mais pessoas. A nossa missão é evangelizar. Lembrando, se inscreva em nosso canal DATV, canal oficial da Diocese no YouTube.